Fala pessoal, beleza? Hoje vai rolar pão de aveia. Pão de aveia é uma opção ótima para quem está procurando um pão mais saudável, além disso muito gostoso. Então vamos aos ingredientes. Você vai precisar de farinha de trigo, aveia em flocos, água morna, sal, leite, fermento biológico, manteiga e açúcar mascavo. Eu vou começar misturando o meu leite que está bem quente com a manteiga e o açúcar mascavo. Vou misturar até derreter aqui a manteiga e aí eu vou reservar, esperar ele amornar. E agora numa vasilha grande eu vou misturar o meu fermento com a água morna. Já dissolvi o meu fermento, então agora eu vou misturar a minha mistura aqui do leite. O meu leite já tá morno, então eu vou adicionar. E agora eu vou adicionar também o sal. Eu vou misturar a minha aveia e vou separar um pouquinho para colocar em cima do pão. E agora eu vou acrescentar a farinha e vou misturar com as mãos. E agora é só ir misturando e sovando a massa até ela ficar com uma consistência elástica. Já tá bem homogênea, tá bem lisinha, então agora eu vou cobrir e vou levar ou pro micro-ondas ou pro forno, deixar num lugar sem vento e vou deixar ela crescendo por umas 2 a 3 horas, até dobrar de tamanho. Já deixei o meu pão crescendo 3 horas, agora eu vou cortar o meu pão, vou fazer 3 riscos e vou espalhar aqui por cima um pouquinho de aveia também. E agora eu vou levar para o forno pré-aquecido, 230 graus, por uns 45 minutos, até ficar dourado. Ficou delicioso meu pão de aveia, tá super macio dentro, por fora tem uma casquinha crocante, meio sabor, tá uma delícia. Então é isso, pessoal, essa foi a receita, espero que vocês tenham gostado, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e seguir a gente em todas as nossas redes sociais. E quando fizer, posta no Instagram com a hashtag #pastaandroll. E a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!